Elimina, Tchaka! Eliminação garantida! E vem o Bodão! Bodão com chuva de Pokébola, gente. São 5 players pra essa reta final. É, o homem tá ali, rapaz. Tá, tem granada guardada aí, pode ter certeza, mas ele quer decidir na bala, tá com o purificador também só esperando. Vai tentar surpreender qual é, mano, que ainda vai pegando o couve lá atrás do feno, pai. Essa parada vai ficar interessante. É, o Bodão agora trabalha a granadinha pra cima do Koemano. Pode ser o cara a cara agora. Koemano já avistou. Olha o Bodão, vai tentar fazer churrasco. Puxa por enquanto o purificador. Vem na trocação. Agora a Safe vai bater nas costas. É hora de sair. É hora de pensar. Decisão na Liga Lendária. Vem aqui, Bodão. Vai queimando o fogo. Pegou o primeiro. Derrubou o Bodão. Incrível! Headshot do Bodão imparável. São 3 players pra decisão, Gi! É que isso, Bodão? No modo ali caliente, já puxa HS, dá logo esse red shot e vem trabalhando. Ele não para, Pedros, ele quer mais, rapaz! Ei, vai pra cima agora! O Peps tá muito ralfado, tá sem saída, no aberto. Pode vacilar, o Bodão já usa o drop como seu parceiro. Já traz a AK-47, vem de purificador agora, puxa o escudão, deixa ele cego, ficou sem saída. Ainda botam de novo! Traz o fogo que a churrasqueira do garoto tá acesa! Tem o Choi pelo caminho agora! Vai abrindo de novo, veio o Bodão agora, passou na trave, situação delicada, não deu! Bodão é o nome do Iji! Que isso, rapaz? E ele reinou, deu ele, P2. O Bodão leva essa primeira queda aí, P2. Pode chamar, rapaz. Hoje é a semana inteira aí de churrasco, filho. É picanha de qualidade aí, só falta levar aquela caixinha e vir com ele, porque a qualidade representou demais aí, jogando finamente monstruoso, sem palavras pra poder mensurar a qualidade do parceiro aí. 8 baixas, P2. Ah, meu parceiro, Bodão, imparável, implacável na Liga Lendária, selo lendário da primeira queda, meu parceiro. É, rapaz, lendário, né? Daquele jeitão, churrasquinho. Tá como? Tá cheirando, hein? Tá cheirando, representando. Parabéns, meu parceiro, ficando em primeiro lugar. Em segundo, bater nas costas. É hora de sair. É hora de pensar. Decisão na Liga Lendária. Vem aqui, Bodão. Vai queimando o fogo. Pegou o primeiro. Derrubou o Bodão. Incrível! Headshot do Bodão imparável. São 3 players pra decisão, Gi. É que isso, Bodão? No modo ali caliente, já puxa HS, dá logo esse red shot e vem trabalhando. Ele não para, Pedros, ele quer mais, rapaz. Ei, vai pra cima agora. O Peps tá muito ralfado, tá sem saída, no aberto. Pode vacilar, o Bodão já usa o drop como seu parceiro. Já traz a AK-47, vem de purificador agora. Puxa o escudão, deixa ele cego, ficou sem saída, Bodão de novo. Traz o fogo que a churrasqueira do garoto tá acesa. Tem o Choi pelo caminho agora. Vai abrindo de novo, veio o Bodão agora, passou na trave, situação delicada, não deu! Bodão é o nome do Iji! Que isso, rapaz? E ele reinou, deu ele, P2. O Bodão leva essa primeira...